Meu broche! Deus do céu! Perdi ele para sempre! Uma de vocês engoliu ele. Qual foi? Perdeu alguma coisa? Eu poli o broche da família para minha sobrinha, tirei o olho dele por 2 segundos e sumiu. Uma das ovelhas deve ter engolido. A ovelha deveria estar faminta. Era da minha avó. Ela o recebeu de um sujeito bem rico. Um admirador. Como vou conseguir ele de volta sem machucar minhas doces ovelhas? Um broche não tem nada de saboroso. Não consegui recuperar o seu broche. Desgraça! Meu broche! Meu broche! Deus do céu! Perdi ele para sempre! Ah, sim. Vamos alimentar as ovelhas e o que vai sair? Veja o que tem ali. Pelos deuses, como que eu acabei nessa situação? Nada. Preciso continuar procurando. O que foi que essa ovelha comeu? Nada aqui. Nada. Preciso continuar procurando. O que foi que essa ovelha comeu? Nada aqui. Nada. Preciso continuar procurando. Ah, um broche em estado não muito bom. Aqui está o seu broche. Esse cheiro poderia capotar um cavalo. Pegue de uma vez. Precisa de uma boa lavagem, mas minha sobrinha vai agradecer. Muito obrigado, viajante. Não vou ajudar com algo assim de novo.
Ti viene dice. Dio Zeppa! Will you crash on now? I'm selling the car.
Abra as asas. Bem melhor.
Olha quantos peixes deliciosos.
água fervilha deles.
quanto peixe faminto aqui.
E um bêbado zangado.